Olá, eu sou Daniel Cunha, entusiasta de treinos com peso corporal e neste vídeo quero lhe mostrar 3 exercícios extremamente eficientes para trabalhar os bíceps e adicionar nas rotinas de treino apenas com uma corda ou uma toalha. Se gosta do conteúdo que eu coloco aqui no canal, clique no botão de gostei e responda nos comentários se você costuma trabalhar os bíceps isoladamente ou em conjunto com outros grupos musculares. No primeiro exercício, irei apoiar uma corda ou uma toalha em uma árvore, uma placa ou um poste. Assim, irei inclinar meu corpo em 45 graus e com os braços esticados à frente, tentarei encostar minhas mãos na testa, sem mexer os cotovelos. Quanto mais inclinado estiver seu corpo, mais difícil e mais eficiente será o exercício. E se estiver fácil demais, posso utilizar apenas uma das mãos. O segundo exercício utiliza a mesma posição, mas desta vez irei estar de costas e tentarei encostar minhas mãos na lateral do meu peito. O mesmo movimento pode ser feito com os braços voltados para baixo para aumentar o nível de dificuldade e trabalhar outras porções do músculo. Antes de continuar para o próximo movimento, quero lhe convidar a participar do meu grupo no Telegram, pois lá estamos compartilhando ideias e experiências que você não encontrará em nenhum outro lugar. E é a única chance de você ter contato comigo diretamente em um grupo. O link para entrar neste grupo está na descrição deste vídeo. E junto com ele estão os links para a série de 3 vídeos gratuitos sobre como definir o corpo definitivamente. E também o e-book sobre o guia dos melhores suplementos e quais os suplementos que eu utilizo e recomendo. Tudo isso 100% gratuito. No último movimento irei colocar uma corda embaixo do meu pé, então tentarei levantar a minha perna utilizando apenas a força dos braços. O objetivo aqui é tentar alcançar as mãos ao peito, sem tirar os cotovelos do lugar. A faixa que eu utilizei neste vídeo foi fornecida pela Banggood e existem milhares de exercícios possíveis com ela. Você pode adquiri-la no link da descrição deste vídeo. Siga-me no Instagram, @respostafitness, para receber semanalmente conteúdo sobre postura, mobilidade e saúde que eu posto exclusivamente lá. Eu fico por aqui.